já faz tanto tempo. Me perco em pensamentos e ainda vejo você. Luísa, me conta uma coisa. Segunda-feira, essa semana, você lançou o clipe Lembra. Lembra, né? Lembro. Eu adoro quando eu mando para as pessoas assim a música, né? Lembro. Aí um bando de resposta, lembro. Como que foi para você lançar já com os fãs pedindo bis, uma música que já tinha sido lançada, né? Mas no cinema, assim, como foi a emoção? Eu imagino que deve ter sido assim, punk, né? Ainda não deu tempo de digerir, assim, porque eu nunca fiz um bis tão rápido na vida. A gente tava, eu cantei Lembra, e aí as pessoas começaram a urrar, sabe? Uma coisa assim, exacerbada. Eu falei, meu Deus, aí... De novo, eu falei, mas calma, ainda tem metade do show. Não, de novo. E aí cantamos Lembra de novo e as pessoas cantam, né? Uma música que tá me dando um retorno que eu não imaginei, sabe? Eu vejo que tá tocando realmente o coração das pessoas. Tô muito feliz, Cláudia. E é linda demais, né? Como que foi a participação do Medina? Vocês já se conheciam? Como que aconteceu? A gente se conhecia porque eu sou amiga da diretoria do Thiaguinho, do Neymar, do Bruninho e do Medina. Mas sempre nesse contexto, assim, de brothers. Só que o Medina, ele é uma personalidade, né? Ele é um homem de muito carisma e que trouxe uma esperança muito grande pro surf brasileiro, pra esse esporte que a gente gosta tanto por ter mares e praias tão bonitos, mas que a gente nunca tinha tido uma expressão realmente, uma expressividade. Então eu queria alguém que tivesse essa força, sabe? De inspirar as pessoas. E ele topou, foi maravilhoso. Quando eu ouvi uma música, falou, não, eu quero fazer. Veio de Los Angeles só pra gravar o clipe. E ver o clipe na telona é uma emoção que eu nunca tinha vivido. E como que foi pra ele, assim, representar no clipe? Que foi é muito lindo o clipe, né? Dá pra ver a emoção de vocês, assim, atuando ali no clipe. Como que foi? Foi demais, assim. A gente procurou... ficar se acalmando, entre aspas, um outro, porque eram cenas difíceis de fazer, né? Cenas de cama, de romance, de... E o Gabriel nunca tinha feito nada parecido, nada como ator. E aí até ontem eu tava falando com ele, não, fazer com você foi tão fácil, você me deixou tão à vontade. Então a gente ficava tentando se distrair, sabe? Porque apesar do que as pessoas pensam, é muito difícil fazer cena... de romance sem ser de verdade, porque você tá apoiado em cima da pessoa, mas tá apoiado 15 minutos em cima do braço sem poder, né, sem estar ali de verdade. Então foi muito gostoso de fazer, muito delicado e muito cuidadoso. Quanto tempo foi de produção? Quanto tempo? Ó, toda essa história tá acontecendo desde agosto. Agosto a gente fez a primeira parte do clipe. É, na rua, tal, as externas. Daí eu esperei um mês pro campeonato do Medina terminar. Aí gravamos em setembro. Aí todo o planejamento pra fazer esse lançamento no cinema e tal. Aliás, vão ao cinema. Qualquer filme que você for ver vai estar lá o clipe. E mais 2 meses pro lançamento. E Luísa, você tem algum ritual, assim, antes de você começar o show? Porque eu tenho algumas manias, assim, né? Tipo, eu pesquisando sobre você, eu vi que você também tem algumas manias, assim, né? Que eu adorei saber que eu não sou a única no universo que soma os números das placas dos carros, né? Eu somo, desde criança eu tenho essa mania. Você também, né? Eu também, desde pequena. E é, assim, insuportável, eu não queria mais ser assim. Eu também, mas eu faço isso. É automático. É automático. Não, meu namorado fala ali, não é possível, você decorou as placas de todos os carros. E eu tenho um negócio de placa perfeita. Tipo, o número, tá tudo bem. E o dobro do número. Então, assim, se eu vejo uma placa 2448, eu sei que vai dar tudo certo no dia. Entendeu? 4896, 3774, eu sei que vai ficar tudo bem. Pra mim é 1111, tem que dar 1111, senão o negócio azeda. Sério, e você fica... Às vezes você vê, você tá meio triste, assim, sem motivos. Fala, por que eu tô triste? Putz, porque eu vi uma placa ruim. Bem essa, sou eu. Eu fiquei tão feliz quando eu vi isso em você. Eu falei, gente, não sou a única no universo. E outra coisa que eu vi que você faz, que eu também faço, que eu me achei, é poste da rua. Eu, quando eu atravesso, assim, eu puxo meu marido pro lado e vai comigo. Se eu, por acaso, azeda, assim, o poste vem e eu não vejo, eu falo pão com manteiga. Você fala pão com manteiga? Pão com manteiga, porque me disseram que quando... Ai, que maravilha saber disso, Cláudia. Pão com manteiga pra... É, não, e quando você não quer mais, você tá com aquele carinha que você não quer mais, você dá uma empurradinha. Bem
pro outro lado do poste, sabe? Mas... poste afasta. Poste afasta. Total, eu faço isso. Não, e se a pessoa passar do outro lado do poste, eu faço voltar. É uma loucura, cara. Andar comigo na rua é uma emoção. Que ainda, se vier pombos, eu corro, passo mal, atravesso a rua, aperto a mão, fico louca. Cara, andar comigo na rua, com você também deve ser. Deve ser uma emoção, né? Muito legal. Fiquei super feliz de saber que eu não sou a única no universo. Também acabei de ficar super feliz também. Pão com manteiga é a magia. Pão com manteiga. Anula tudo. Quando você vê placa 77, você faz assim, ó. Porque 77 é azar. Então você faz assim, ó, e assim corta. Bem legal, bom saber também. E você tem algum ritual antes de entrar, assim, no show? Assim, alguma superstição, alguma coisa que você faça? Eu faço bastante treino vocal pra entrar aquecida, né? E eu rezo, me conecto, ofereço aquela energia que eu sei que a gente é só um canal, principalmente no palco. A gente é um canal de energia muito forte. E a gente tá com a palavra, né? E não é só a palavra, a gente tá com esse canal completamente ligado. Então, eu sempre ofereço isso pras pessoas todas que estão ali, pras pessoas que precisam, pros seres de luz. Eu faço disso uma conexão espiritual muito maior do que uma conexão egóica, sabe? E você, o que você gosta? Agora a curiosidade minha, né? O que você curte fazer quando você não tá nos palcos? Nada. Ai, ai, minha cheia, eu também adoro fazer isso, porque a vida da gente é tão corrida que quando a gente não faz nada é tudo, né? Nossa, fazer nada é uma coisa incrível, mas eu gosto de ir pra praia, eu gosto de nadar no mar, eu gosto da natureza, eu preciso da natureza. Preciso entrar no rio, tem uma praia que eu vou em São Paulo, que é Camburi, que ela tem um mar, daí um rio, daí outro mar, daí uma cachoeira, e eu fico igual uma maluca. Subo na pedra, entro no mar, entro na cachoeira, entro no rio. Isso me faz, nossa, muito bem. Né? Muito bem. Você é uma pessoa que vive, assim, no presente? Você deixa a vida te levar? Ou você, porque na tua música, lembra, ela é bem... Fala de amor, um amor que aparentemente se foi, né? Você é uma pessoa que vive o passado ou você é uma pessoa mais focada no presente? Olha, politicamente correto seria te dizer que eu sou muito focada no presente, mas é mentira. Porque eu sou canceriana. Canceriano guarda, sabe tudo. Olha, naquele dia 24 de janeiro, você, às 10 horas e 5 minutos, você olhou pro lado e isso me deixou muito magoada. Então é horrível ser canceriana. E é claro que eu procuro, eu fiz uma tatuagem aqui pra eu lembrar exatamente onde eu tô sempre. Mas eu tenho uma memória afetiva que realmente é invejável. Sabe como é. Então, eu queria te agradecer muito você estar aqui no Acontece Curitiba. Foi um prazer conhecer você. Espero te ver muitas e muitas, muitas, muitas vezes. Com certeza, também, Cláudia. Prazerzão te conhecer. E eu vou deixar o clipe aqui pra vocês assistirem, gente, da música Lembra. E, Luísa, muito obrigada mais uma vez por você estar aqui no Acontece Curitiba. Obrigada a você, querida. Lembra aquele nosso plano de não se esquecer, de não se largar. Lembra quando foi embora. Adeus, pra não me machucar, pra não me ver chorar. Um beijo, você é... Minha blusa grudou. Você é muito linda mesmo e sucesso sempre pra você. Obrigada, brigadão. Valeu, Acontece Curitiba. Beijo pra vocês. Tchau, tchau, gente.